a pandemia, que já dura mais de um ano, né, tem impactado de modo extremamente forte, né, as nossas formações sociais, as nossas subjetividades, as nossas maneiras de viver, os nossos valores, os nossos sentidos de existência, os nossos modos de experiência, a maneira como a gente usa o corpo, a maneira como a gente usa a linguagem, a maneira como a gente usa a memória, a imaginação, as nossas sensações. E temos uma oportunidade rara de colocar em xeque, né, aquilo que nos faz desejar, aquilo que nos faz pensar, aquilo que nos faz agir, sentir, inventar, aquilo que faz o sentido da nossa existência. E nada como nós voltarmos, darmos todos os passos atrás. Não tem nada a ver com retroagir, não tem nada a ver com regredir. É uma espécie, eu gosto de usar uma expressão inventada por Deleuze e Guattari, provavelmente por Deleuze, inspirado na ideia de evolução criadora de Bergson, onde é preciso entrar em devir, fazer com que a vida entre em devir. Entrar em devir, não de qualquer maneira, porque nós necessariamente estamos no devir, estamos mergulhados até o pescoço no devir. Não tem absolutamente nada que nos retire do devir. Nós estamos necessariamente acoplados na existência. Mas o que a gente quer dizer com isso? Mergulhar no devir. Mergulhar no devir de modo ativo. Mergulhar no devir de modo afirmativo. E isso que Deleuze vai chamar de uma involução criadora. Uma involução, né? Não no sentido de uma regressão, né, mas no sentido de uma evolução própria dos modos de existir que nos preenchem de intensidade. Eis uma involução no sentido de desfazer as formas, de desfazer os estados, de desfazer as marcas, de desconstruir as representações, de desconstruir as nossas mediações, de jogar fora nossas muletas, de desestratificar os engessamentos, os modos engessados de existir. O pensamento, ele é necessariamente uma força aliada e, ao meu ver, ainda bastante desconhecida de nós mesmos. Ainda o pensamento segue sendo bastante inconsciente. Aliás, Spinoza já dizia: há um inconsciente do pensamento, ao qual não falta nenhuma consciência. Ao contrário, a consciência seria um efeito a mais do próprio exercício do pensamento. A consciência é sempre um efeito, nós não pensamos pela consciência. Quem pensa em nós não é a nossa consciência. Quando é a nossa consciência que pensa em nós, nós não estamos no pensamento, nós estamos na imaginação. Então, há um pensamento mais profundo do que aquele que testemunha a nossa consciência. É por isso que tanto nos damos mal, tanto malogramos nossas ações, quando cremos ser necessário a luz apenas da consciência. A consciência, ela apreende apenas efeitos.
pensamento é mais profundo que a consciência. Há, portanto, um inconsciente do pensamento. Da mesma forma que há, diria Spinoza, um desconhecido do corpo. O que nós conhecemos do corpo? Como nós conhecemos nosso corpo? Os outros corpos? Os corpos do mundo? Com o quê? Com que instrumento? Com que matéria nós conhecemos? Da mesma maneira, nós podemos dizer com o que pensamos. E com o que pensamos implica também fazer a questão: quem pensa em nós? Quem pensa em nós é uma consciência? Se não é a consciência, seria um sujeito mais profundo que a consciência? Seria um eu profundo? Seria um ideal? Quem pensa em nós? Essencialmente, é algo anterior e mais profundo do que qualquer consciência, do que qualquer eu, do que qualquer sujeito, do que qualquer ideal, porque todo ideal não passa de um sintoma. Ao contrário do que muitos metafísicos acreditam, o ideal é apenas um sintoma. Quem pensa em nós é, antes de tudo, uma potência de pensar. Enquanto potência de pensar, não é uma possibilidade de pensar, é uma força real. Mas, por ser potência, não tem forma. Não tem forma porque a forma que recebe o pensamento é aquela do acontecimento. Portanto, se o acontecimento não tem forma inicialmente, se ele recebe uma forma por efeito, um sentido a partir da variação da nossa capacidade de existir, né? O pensamento não tem como objeto uma forma. Se não tem como objeto uma forma, ele não tem também como objeto o ideal. Porque o ideal é uma forma. Se não tem como objeto uma forma, ele também não tem como objeto o universal. Porque o universal é uma forma. Ah, aqui quantos vão embora? Vão Sócrates, Platão, Aristóteles, Descartes, Kant, Hegel e tantos outros que acreditam que o pensamento pensa o universal. O pensamento não pensa o universal. Enquanto pensamos o universal, estamos na imaginação. O pensamento também não pensa o legal ou a lei. Pode até pensar, mas como um efeito reduzido de um acontecimento que deve se repetir segundo formações sociais humanas que necessitam de uma lei. Sim. Mas o pensamento essencialmente não pensa a lei. Também não pensa a norma. O pensamento não pensa a norma e não pensa o normal. Então, o pensamento seria o normal. E o delírio seria o anormal? Não, o pensamento está além do normal e do anormal. O pensamento, ele pensa essencialmente o comum, o que há de comum, e o comum não tem forma, o comum não é o ideal, não é o universal, não é o coletivo, não é o público, não é o legal, não é o normal. O comum não tem forma. O comum é uma zona de passagem. O pensamento começa no comum. O comum do pensamento, segundo Spinoza, é um atributo constitutivo da natureza naturante, dessa potência absoluta que tudo produz, além de produzir a si mesmo. Dessa causa de si, onde um dos seus atributos, uma das suas potências infinitas, é a potência de pensar. Quem pensa em nós é uma potência. Quem pensa em nós é o próprio pensamento, não o sujeito, não a consciência, não o eu, não o ideal. É o próprio pensamento. E o pensamento é um acontecimento de potência.